Não é no pescoço! Se repasse, prefeito. Sopra! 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 Aí, sopra! Sopra! É o velhinho da Amazônia. Pode desarrascar, é? Pode desarrascar. Ué, cuidado. Pô, agora tem uma cara feia para caraças. Ligou-me tudo, pai. Ele faz força uma com a boca. Vestam a rir, não é? Era melhor teres um conversado para encher esse. Ah, deixa a moleque fazer por. Às 40 já. Estás complicado. Bem, mas isso é perigoso dar isso a ele. Isso para quê? Ah, para quê? Bate estás a boneca. Mete-lhe a vinguela para ver se ela enche. Mete-lhe a vinguela para ver se ela vai encher. Isto trabalha. Vai, quem é que vai-se procurar aqui? Benoada, está-lhe um tecendado, é claro. O aluno também desfilou. A você, nesta data querida, muitas felicidades, muitos anos de vida, hoje é dia de
festa das nossas almas. Para o menino pronto, eu uma salva de palmas. Say something. Vai ser melhor mudar de clube, hein? É, tem uma mensagem aí a rolar escrita. Tem qualquer mensagem aí? Já veio? O quê? Está na hora de mudar de clube. Parabéns. Tem algo? Hã? Fala mais algo. Está na hora de mudar de clube. Parabéns, Sporting. Uou! Espera. Está a gravar? Já vai gravar. Já pode estar a gravar agora. Ok, está a gravar. Dois segundos só, senhores e meus. O símbolo do Benfica. No coração. Nem é só um papel. Manda-se com o joelho. Hã? É, leva as velas. Pode completar na caixa. Mas António, deixa-te aí qual é que eu vou. Agora cá já está com a gente. Já agora podes mudar a pai. Para tirar uma foto. Vai. Está a dar de ano, não é? Pois, mas se não estás em casa, tens um bocadinho de pica. Ei, vá, aproveita, vá. Já não fui pai, fui 10. Era só nenhuma. Podes experimentar, à vontade, pá. Está aqui a xoxa. Já lá, gosto. Ela é que gosta. Aqui a xoxa. Sim, senhor. Mano. Eu gosto de sobrancelha. E é que estava a questão? A sola não está pronta, está pronta para ir.